A atendente de padaria Elza Alves veio à sede da Polinter recuperar sua moto, que foi roubada no último sábado. Ela conta que a sensação de ter um veículo roubado é de muita tristeza. É uma sensação inexplicável, porque até hoje minha cabeça dói. Na casa todo mundo ficou nervoso, eu imagino meu filho. Graças a Deus que ele não estava na hora, ele não foi abordado na moto, né? Por sorte, a polícia achou a moto que estava em um desmanche na zona sul de Teresina e logo veio o alívio. Graças a Deus recuperaram e não teve nada com meu filho. O pátio da Polinter está pequeno para a quantidade de motos recuperadas. O número de carros também. Dados divulgados pela polícia, diz que 735 pessoas foram presas por furto, adulteração e clonagem de veículos. Os resultados foram bons ano passado, muito bons, em relação também às prisões, né? 750 pessoas aproximadamente presas por envolvimento com crimes com veículos, né? Seja adulteração, seja receptação, roubo, furto, mas a gente pretende trabalhar não só as prisões, mas principalmente recuperar o patrimônio das vítimas e devolver, independente do ano em que foi roubado ou furtado. O pedreiro Francisco Alencar foi vítima de clonagem após receber uma multa por não uso do capacete. Foi quando ele decidiu vir até a central e concluir que a sua moto teve a placa clonada. É que eu nem gosto de andar sem capacete, eu faço muito tempo andei mucambinho. Aí apareceu essa notificação lá em casa. Eu fico triste que pega uma multa dessa e as coisas já estão difíceis. Aí pega uma multa dessa para sair do nosso bolso para pagar. Até o mês de dezembro do ano passado, a Polinter registrou 775 carros roubados na capital. Desses, foram recuperados 552 veículos. O delegado dá algumas orientações de como proceder caso alguém tenha o veículo roubado. Deve imediatamente acionar o 190, né? Registrar a ocorrência para a gente fazer, para que a Polinter faça o bloqueio aqui. E a ocorrência, diga-se de passagem, ela deve e pode ser registrada em qualquer delegacia da capital, não somente na Polinter. Os BOs são encaminhados para cá eletronicamente. Logo em seguida, também pode acessar a página da Polícia Rodoviária Federal e cadastrar o seu veículo no sinal, que é um alerta para caso o veículo desenvolva em alguma rodovia federal. E vir até a Polinta aqui, caso seu veículo não seja recuperado em 48 horas, nas 24 horas seguintes, né, no dia seguinte, se for de madrugada, vir até a Polinta procurar as equipes de investigação aqui da Polinta para a gente para nos ajudar na coleta de informações, né, a gente entrevistar as vítimas e aí sim começar o trabalho de investigação. Em 2020, houve a Operação Apocalipse, no período do Carnaval, o que resultou na diminuição em 23% no roubo de carros e 53% de roubo de motos. O delegado dá dicas de como se prevenir para evitar esse tipo de crime. Muito cuidado nas saídas de casa, né? Nas saídas do trabalho, né? De comércios, também na entrada. É nesse momento, né, que a gente às vezes está distraído, é que os criminosos se aproveitam, né, para executar, né? Pega uma vítima de surpresa, né? E a surpresa é o fator deles, né? Procurar estacionamentos fechados, locais fechados, seguros, com segurança, para que evitem, né? Se crie uma dificuldade para o criminoso.